20, 21. A imagem tá ok aqui. A dificuldade, vamos colocar no modo hard mesmo. É o que tem aqui. Acho que aqui fácil hoje, né? Acho que no decorrer das fases vai aparecer alguma chave. Oxi, apertei foi nada aqui. Meu Deus. Então, quem eu vou escolher primeiro? Como é que foi pra escolher? Então, start primeiro. Ignite. E aí, galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!